esse acordo de cooperação é mais um avanço para que a gente possa chegar naquela população que hoje não só está invisível, né? O Ministério do Trabalho e Previdência, cabe essa ação de libertar esses trabalhadores em situação de trabalho escravo, ou trabalho análogo ao escravo, mas a gente precisa fazer mais do que o processo de libertação, garantir que esses brasileiros, os mais excluídos dos excluídos, possa ter acesso a um conjunto de políticas públicas. O cadastro único, né, que não é só do Bolsa Família, é um cadastro que chega para um conjunto de outras 20 ações do governo federal e mais tantas de estados e municípios, vai nos ajudar a chegar nesse brasileiro com as ações sociais. Ou seja, ele vai ser priorizado nas ações de assistência social, ele vai ser priorizado nas políticas públicas que permitam que ele não só se encontre, né, fora dessa situação de trabalho escravo, mas seja incluído como cidadão. Então, acho que foi um passo importante, mostra que o governo continua atuando e avançando nas conquistas sociais. Ministro, o mecanismo de inserção destas vítimas resgatadas, ele opera a partir de hoje? A gente já vem fazendo isso, né, mas sem uma ação organizada e orquestrada com o Ministério do Trabalho. Então, a partir de agora, nós vamos treinar nosso pessoal que está lá no Centro de Referência em Assistência Social, treinar e estabelecer uma cooperação mais clara entre o fiscal que está na ponta atuando e libertando esses trabalhadores e a rede de assistência social que trabalha com cadastro único. Então, nós vamos treinar, qualificar, preparar os nossos gestores dos dois lados para que ele realmente possa não só libertar, mas incluir esse cidadão e essa cidadã para uma mudança na sua vida. Ministro, uma última pergunta. Essas pessoas resgatadas, a volta delas à dignidade, à sociedade, tende a ser difícil, por isso a criação desse acordo? Eles já foram vitimizados, quer dizer, eles já caíram numa situação de trabalho escravo exatamente por falta de acesso, conhecimento, acesso aos seus direitos, né? Então, o que nós temos que fazer? Não só libertá-los, mas impedir que eles retornem a essa situação de escravidão e garantir que eles possam melhorar de vida e ter acesso à dignidade. Então, a ideia é exatamente poder dar um passo além da libertação, né, dar um passo na construção de uma nova vida, de uma nova estratégia rumo aí à cidadania e à dignidade.